Salve, salve, rapaziada! Bem-vindo ao canal da CB Skin Shop. Eu me chamo Daniel e hoje vamos chegar com um vídeo diferenciado aqui para vocês. Como você já viu aí no título do vídeo, 5 filmes de skate para você assistir aí na sua casa, de quebrinha, de boinha, quando você deu aquela sessão zona o dia inteiro, né? Tá ligado que você quer relaxar e quer ficar de quebra. Então esses 5 filmes aí vai ser uma indicação nossa para vocês assistir em casa, demorou? E antes de você continuar assistindo esse vídeo, espero que você já dá aquele like para fortalecer a firma. E também já se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo. Já ativa o sininho aí, tem vídeos diariamente aqui no canal da CB Skate Show. Então vamos iniciar, né? Um filme que eu assisti pra caramba, principalmente quando eu tava começando a andar de skate. Até hoje eu assisto em casa, quando eu tô lá de quebrinha assim, ó, comendo. Então já tem esse filme na cabeça assim, ó, de ponta a ponta, que é o filme Deck Dogs. O Deck Dogs é um filme que conta uma história de 3 skatistas, é Poker, Spam e Blue Fire. Esses 3 moleques, eles estão na saga de sair da quebrada, eles querem conhecer outro pico, e também numa cidade vizinha, acontecendo um campeonato, Beach Bowl, e quem tá lá nesse campeonato, nada mais, nada menos que Tony Hawk. Então os moleques ficam na fissura ali de sair da quebrada, sem muito dinheiro no bolso, estudando, eles estão ali na correria. E o que é mais 13 nesse filme, que ele relata ali a vivência de quem é skatista mesmo, principalmente nas antigas, que tinha mais preconceito ainda, porque acaba ali fazendo aquela loucura de sair da quebrada, faz outra parada monstra pra conseguir sair. Pra vocês terem noção, os manos saem de uma cidade pra outra remando. Imagina você sair remando e ainda mais você pular o carro da polícia de olho, então tá ligado. Mano, é um filme bacana pra você assistir, não vou ficar falando muito, senão vou dar spoiler pra vocês. Então, recomendamos que você vá lá, assista, se não me engano, tem esse filme no YouTube. Vocês vão curtir pra caramba. O segundo filme que nós vamos falar aqui pra vocês, Raid Dog Town. Se você gosta de um filme que mostra mais história, esse filme é a indicação perfeita pra você, mano. Porque ele conta a história do skate, principalmente ali no começo, né, que é nos anos 70, pá. Ele acaba mostrando ali um pouco mais, quando o skate ele acabou saindo, né, como um pensamento de brinquedo, e acabou entrando, né, naquela parada de você sair mesmo pra rua, teve as primeiras crew ali de skate. E nesse filme conta a história dos Z-Boys, que foram um dos primeiros grupos de skate, né, foi uma das primeiras crew que rolou aí na Califórnia. E aí conta a história ali de Jay Adams, Tony Alva, também do Space Peralta, que são 3 manos aí que fizeram a cena do skate também acontecer. É mó louco esse filme, porque você consegue acompanhar como que o skate teve uma evolução de shape, principalmente, de roda. E nesse filme conta bastante aí, com detalhes, essa parte. É muito interessante você entender a origem do skate mesmo, por conta que a rapaziada surfava, acabaram migrando ali pro skate, altas tecnologias chegando também pra época, né? O rapaz não tinha tanta noção, invadiu os picos mesmo pra tentar andar nas casas abandonadas, nas piscinas, é mó da hora demais. Tem que você assista esse filme, pra você que curte aí uma parada mais antiga e mais histórica ali, principalmente pra nós amantes do carrinho, esse filme é indicado pra você. O terceiro filme foi lançado recentemente, que é o Mids. Ele tem umas partes ali muito mais elaboradas, principalmente quando é questão de filmagem e videoparte de skate, por conta que ele já mostra ali a galera, principalmente nos anos de 2000, que já tava naquela outra picota, a galera já tinha outra visão, o skate já tava um pouco mais evoluído, porém mostra a vivência da rapaziada, né, dos moleques que saía para dar aquela sessão de skate. Esse filme conta a história de um moleque que nem andava de skate, ele nem conhecia skate, ele chapava pra caramba no seu irmão com outras viagens. E faz esse personagem aí, é o skatista Sunny Sujic, que é um maninho aí que representa a manobra sem dó mesmo. E no filme ali ele interpreta bem o moleque, como se estivesse ensinando no skate. É mó da hora de se ver. E ele também faz amizade com a galera próxima da casa dele ali, principalmente numa skate shop que ele tinha colado pra começar a andar de skate. Ele faz amizade com a galera. E vários outros skatistas que protagoniza. E tem outros skatistas que protagoniza também nesse filme, que é o Nakel, um anil também da Supreme, Ryder McLing, Carlo Brennard e outra rapaziada da cena do skate que faz parte desse filme. Rapaziada, esse filme aí, ele traz bastante referência, principalmente pra rapaziada ali que era da Golden Era, a forma de se viver, o skate life. Olha aí, ó, tem de casa sem fazer nada. Mó da hora que esse filme tem uma trilha sonora impecável, rapaziada. Pra quem gosta de escutar um Rotten Tem, um Ness, esse filme você vai se amarrar. Então, super indicação pra você assistir, principalmente se você gosta de um filme aí que tem um pouquinho mais de drama.
É um filme perfeito para você assistir em casa comendo aquela pipoquinha de quebra. E o quarto filme que vamos falar para vocês é o Street Dream. É um filme que conta a história de um skatista que já tá na saga, uns patroa ali. E também quem protagoniza esse filme aí é logo o Paul Rodrigues. Mano aí, referência hoje em dia, dono das maiores marcas de skate. E é mó da hora de se ver. Que conta uma história mais de como que era real mesmo a vivência de você ali estar no corre, de você sair na rua e você começar a manobrar mesmo e nos picos assim mais cabreiro, para se jogar mesmo e ir para as cabeças. E nesse filme conta bastante a história desse mano, só que porém a rapaziada acaba zoando ele. Ele acaba tendo uma visão errada, principalmente da mina que ele tá colocando. Mano, o maluco tá só com problema na cabeça, ele só quer sair pra andar de skate, trombar os amigos. E mostra também outros skatistas, né? Como o Terry Kennedy, tem também o Rob Drek, o Roy Shecklin. E também uma participação especial do Ryan Dunn, que foi um integrante aí do Jackass. Filme bacana pra você assistir. Se eu não me engano, não tem dublado, você só vai conseguir assistir ele legendado. Acaba vendo que tem muita videoparte rolando, então isso que é da hora de se ver nos filmes de skate, que é quando pega um skatista de verdade, joga ele na rua e fala: fi, vamos gravar. Isso que é uma das paradas mais da hora, principalmente nesses filmes de skate. Todas as filmagens são feitas real mesmo, de manobras. Rodrigues, Shaq, Rob Derrick, Terry Kennedy, dobro de manobra demais nesse filme. Sem falar de toda a dramaturgia que acontece no filme. Prende bastante, você também começa a acompanhar a história do mano. Ele tem bastante problema, né? Principalmente família, que acaba brincando, ele dá um rolê de skate. Tem até a imagem do Tampa, rapaziada. Então, indicação aí pra você assistir, principalmente se você quer ver manobra mesmo. E o último filme para finalizar essa lista com chave de ouro é a North Hollywood. É um filme também que foi lançado recentemente. Ele conta uma história também do maninho que tá ali na saga de sair da sua cidade. Ele quer colar em outros picos. Querendo ou não, a cena do skate estava acontecendo, todo mundo estava evoluindo e ele estava na saga de evoluir também. E atrás ali de ganhar patrocínio. E mó da hora, né? Um dos últimos filmes que eu falei para vocês, é muito bom você ver que os diretores acabam pegando uma galera real que anda de skate para fazer esse filme. E tem a aparição também, né, do Sam Sujic, Carter McLean, que foi os mano que fez parte também do filme Mids, e os diretores colocaram eles para fazer também, interpretar, só que quem é o personagem principal é o Ryder McLean, que é o maninho aí que marreta bem. Ambos, se eu não me engano, eles são da Supreme. É da hora de se ver que colocaram os mano marreta pra fazer o filme. E os caras, mano, conseguiu fazer o filme bem, interpretaram bem. O filme tem uma história aí da hora que você assiste, você quer acompanhar mesmo a história, porque o moleque tá na saga, ele descobre que pra ser profissional não é tão fácil assim, tem outras paradas que se envolvem. Então você consegue acompanhar isso perfeitamente, como que é. A mina que faz o Akali aparece nesse filme. Então é muito da hora de você ver aí essa história que acontece, é uma história muito louca aí, dele tentando sair de casa, seu pai enchendo o saco pra caramba, tendo aquele leve preconceito que é ruim, principalmente pra quem tá na saga ali, né, de viver do skate. Só que o bichão é zica, o bichão faz um corre monstro. E é mó cena que você consegue acompanhar. O pai do moleque já pegando no pé dele direto por conta do estilo e também em caso de você sair pra andar de skate. Se você assistiu a videoparte em Legal Civ, você vai ver todo mundo também. A história te prende por conta que o moleque é guerreiro mesmo. Ele tá na pilha de pegar patrocínio e fazer a cena do corre acontecer. Mostrar pros outros, né, mano? Que dá sim pra sobreviver de skate. A mina do Arcarly. Basta você fazer a cena certa, correr atrás e é isso. Eu não vou falar, espero que vocês assistam o filme aí. É isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Peço humildemente que vocês dêem aquele like no vídeo, já se inscreva no canal para estar aparecendo mais vídeos assim, e não se esqueça de clicar nesse sininho, que esse sininho vai fazer que você receba mais vídeos aqui, somente quando ele sai assim, ó, quentinho do forno, certo? E para você que tá naquela saga de montar um skatão, pegar um kitzão, jogar um cap, ou até mesmo montar na sua nave ali, precisa trocar e dar aquele talento, aqui embaixo tá o link da CB Skate Shop, corre lá e faça a sua compra. Lembrando que compras acima de R$249,90 são frete grátis para todo mundo. E aqui no cantinho, agora que você terminou de assistir esse vídeo, vamos disponibilizar para vocês esse cupom de desconto para você ganhar aquele mega desconto quando você for fazer a sua compra, demorou? E para você que tá na saga de mais desconto ainda, desconto de verdade, aquele que você fala, mano, ficaram louco, entra no nosso grupo do WhatsApp aí, já corre lá, já entra, para você estar acompanhando e estar recebendo aqueles cupom de desconto monstro, certo? E é isso, rapaziada, espero que vocês tenham gostado, é nóis, tamo juntos!